Bom, gente, foi aqui onde eu comecei a viver nas drogas, dormi nesse local. Que eu bebia cachaça, os povos me traziam, eu bebo, ficava bebo na rua, caído na rua, os povos me traziam e botavam lá na casa, minha avó botava eu para dentro de casa. Eu se acordava no outro dia de ressaca e eu voltava para a rua de novo. Nesse tempo eu não fumava droga, não. Aí quando minha avó morreu, aí eu nem liguei mais. Não liguei mais para a vida, não. Falei, agora eu vou. Só vivia na droga. Eu pedia dinheiro aos povos, meus amigos conhecidos. Um chegava a dar 10, dava 10, dava 5, R$ 1, 2. Eu ia juntando. Quando chegava em R$ 40, R$ 50, eu ia, corria para a droga. Comprava. Era o crack, mais o crack. Eu fumava maconha também, mas a maconha não era tanto, era do crack. Eu gostava mais do crack. Porque aqui era o local ideal, né? A polícia não ligava pra mim, passava por aqui. Tá tudo bem, Marco? Tá tudo bem. Aí saía, eu fumava de novo. Moro na rua, passei 30 anos. 30 anos. Pra mim, tinha vezes que era bom, tinha vezes que era maravilha, mas tinha tempo que, Ave Maria, eu vivia no sufoco, eu vivia pensando, eu rezava pra Deus, pedia a Deus que me tirasse daqui. Você pode ver aqui, ó, tá tudo queimado. Tocaram fogo, pensando que eu tava aqui dormindo. E realmente eu não tava. Quer dizer, foi o. Aquele lá de cima que me tirou. Aqui em Patos, em peso, todo mundo me ajudava, todo mundo conseguia um dinheirinho, eu conseguia. Os meus amigos até ficavam impressionados, mas não sei como é que você consegue. Eu, um amigo de droga também, sabe? Eu, quando eu vivo na rua, pra lá e pra cá, eu consigo R$ 5, R$ 1. R$ 2. Eu consegui 30, 40, 50. Até conseguir R$ 100 eu conseguia à noite, do dia para a noite. Eu conseguia R$ 100. E fumava. A vizinha aí, quando eu me acordava, ela me acordava para tomar café. Mas vamos tomar um cafezinho lá em casa. Eu boto um pão com um café com leite. Sou uma pessoa que só sei fazer o bem, só sei fazer amizade. É, fazia as pessoas rirem. Era aqui onde eu ficava. Sentava aqui e ficava pensando, ficava olhando os povos brincando, conversando, namorando. E eu ficava sentado, fumando meu cachimbinho. E aqui. Depois disso, eu pensava muito, meu Deus, sabe o que é que eu vou fazer? Eu tenho que sair dessa. Eu tenho que sair dessa. Olhava para a igreja, Nossa Senhora da Conceição, e pedia a ela, minha Nossa Senhora da Conceição, se tu és uma santa, fazer-me com que eu saia dessa vida. Minha família às vezes chora, minha mãe chora pra caramba. Eu não aguentei, passei 9 dias lá na abstinência do cigarro. A pessoa abstinência do cigarro, eu tava fumando folha de mameleiro lá no sítio. Da fazenda. Aí eu pensei, meu Deus, vou embora daqui, eu não aguento não. Botei até uma corda no pescoço, por causa da abstinência do cigarro. Aí eu fui, falei pro coordenador, aí eu disse, eu vou me embora, eu vou me embora.
Aí o coordenador disse, você quer ir embora? Vá. O portão tá, a porteira está aberta. Aí eu fui, arrumei minhas malas, arrumei as malinhas que eu tinha, botei no posto e saí. Aí voltei para a rua de novo. Estava lá no banco do Brasil, estava pedindo dinheiro. Eu já estava com uns 12 reais. Quando minha mãe chegou na ambulância do SAMU, ela disse, meu filho, eu quero tirar você dessa, vamos mais eu para fazer um exame, é só fazer uns exames. Ela me enganou, mas eu sabia que era para ir para essa clínica, no complexo psiquiátrico Juliano Moreira. Aí entrei lá, minha mãe deixou lá e minha mãe sempre todo mês ia deixar a roupa minha lavada, bem lavadinha, e levava suja, sabe? E trazia levava meu cigarro que lá fumava. A sorte que lá fumava. Se não tivesse isso, eu tinha fugido, tinha fazido a mesma coisa, fugia. Passei 6 meses, e nesses 6 meses saí e estou aqui, contando a história. Comecei a trabalhar com a minha mãe, vendendo os picolézinhos dela, e estou vendendo os picolés dela. Todo mundo com conhecido meu me chama, mas quanto é o picolé? Eu dei 1 real. Aí comprava 5, 10 picolés. Aí me ajudando, chegava em casa vazio, a caixa vazia, sem nenhum picolé. Minha mãe ficava até alegre, dava até um beijo em mim. Ô meu filho, vendeu tudo, graças a Deus, me beijava. Aí eu vinha, almoçava, né, e me deitava e dormia. Aí ele saía, à tarde saía meu padrasto e minha mãe para vender o picolé. Eu vendia à tarde, eu vendia de manhã. Que a graça que eu pedi à Nossa Senhora da Conceição, eu acho que foi tá se realizando. Não só para Nossa Senhora da Conceição, como pedir para Deus. Esse sonho que minha mãe queria, que eu ficasse bem, saísse dessa droga, está realizando. E eu não quero sair mais não, quero ficar assim, desse jeito que eu estou, porque é a melhor coisa que eu podia fazer. Minha família toda em peso. Até veio gente de João Pessoa para me visitar, que nunca queria saber de mim. E eu quero falar para todo mundo que está começando a droga, não entre não, porque é triste. É triste e você vai se perder, vai perder a família, vai perder os amigos e tudo. E pode até, porque quando meus amigos, a maioria dos meus amigos já morreram por causa da droga. Amigos meus, amigos que eu vivia fumando mais eles, já morreram. E eu estou aqui, estou vivendo por causa da amizade dos povos, que eu sou uma pessoa que eu faço muita amizade. Eu sou uma pessoa muito querida dentro de Patos. Graças a meu bom Deus, eu sou uma pessoa muito querida. E se não fosse a minha mãe, eu já tinha morrido.